Na primeira rodada da Liga, já deu para ver que a temporada vai ser um pique-pega. Tá explicado então o trabalho de ontem. Tirando as aterrissadas, enterradas na quadra, para não falar cacetadas, né? Concluindo, não há como estrear com vitória contra um time bem montado e com ritmo, como o Limeira. Placar baixo, 65 a 60, disse tudo. A nossa equipe começou bem, com o pé direito, com a vitória fora de casa. Mas a gente ainda tem muito que melhorar. Tivemos poucos treinos com o time completo. E eu acho que para os próximos jogos vão ser melhor por estar com o time completo, podendo treinar, mais tempo de treinamento para o Rato adaptar os jogadores. Foi um jogo ali onde as defesas, né, levaram vantagem sobre os ataques. A nossa defesa particularmente foi muito bem, né? Só você ver realmente o placar que eles conseguiram fazer. E ofensivamente, no nosso caso, foi até esperado os problemas que nós tivemos durante essa fase aí de preparação, de treinamento, onde ficou difícil a sequência de treino, mas, como eu falei, a qualidade que a gente teve, a qualidade dos nossos jogadores fez com que isso aí amenizasse um pouco. Além de vencer Limeira na estreia, o Nitri teve o cestinho do jogo, Rob Collum, com 26 pontos. Agora é pensar na estreia em casa contra o Araraquara no dia 15. Mas antes tem um compromisso que vale briga pelo 10º título mineiro. Amanhã o Nitri recebe o Basquete Paraíso no segundo jogo da semifinal. Já venceu o primeiro por 76 a 62. Fechar a série em casa é mais que marcar presença na final do Campeonato Mineiro. Não vai ter jogo fácil. Os jogos que nós vamos encontrar, vamos pegar as equipes aí com defesas fortes, onde vão querer se impor. E é onde a gente também vai querer fazer prevalecer, né, a qualidade dos nossos jogadores na defesa. Então eu vejo aí uma competição muito equilibrada e de muita dificuldade. Semifinal do Estado, Liga Nacional, o mesmo treino, por que não? Motivo o time já deu. Para ser do jeitinho que já foi, sabe o que falta? Diz aí, Estevam. Contamos com a torcida, que é o jogador mais importante que nós temos. Esperamos aí nesta semifinal contra São Sebastião, a casa possa estar cheia. E na final, se Deus quiser, semana que vem, com a casa cheia, partimos aí para esse título, trazer para Uberlândia, para começarmos bem a temporada com o pé direito.